Pela sua centralidade económico-demográfica e pelo potencial do seu Interland, o Porto de Leixões ocupa uma posição privilegiada no contexto do sistema portuário europeu. Opera num dos mercados mais densos e produtivos da Europa. Localiza-se na confluência de importantes rotas internacionais e próximo dos grandes centros europeus. Com o alargamento do canal de acesso às docas interiores, com um aprofundamento para menos 12 metros ZHL em qualquer estado de maré e com a nova ponte móvel, o Porto de Leixões melhorou as acessibilidades marítimas, optimizou o trânsito portuário e é hoje mais dinâmico e competitivo, podendo receber navios tipo Panamax até 250 metros de comprimento e 32,3 metros de boca. Uma barra permanentemente aberta, 24 horas por dia, 365 dias por ano. O sistema VTS, Vessel Traffic Service, e o Centro de Coordenação e Segurança são importantes meios de planeamento e gestão portuária, permitindo uma maior fluidez no tráfego e desembaraço de mercadorias. O Porto de Leixões tem excelentes acessibilidades rodoviárias, aéreas e ferroviárias que lhe permitem escoar ou receber rapidamente as diversas mercadorias. O alargamento do viaduto da A28 e a conclusão dos itinerários principais e complementares retiram o tráfego pesado do interior de Matosinhos. A Vilpo, via interna de ligação ao Porto de Leixões, é uma ligação rodoviária que faz o acesso rápido e é exclusivo das viaturas pesadas e respectivas cargas ao Porto de Leixões. Tem acesso direto à autoestrada, com entrada pela VRI, Via Regional Interior. A nova portaria é a porta de entrada em terra, onde é feito o registro eletrónico de toda a informação relativa à entrada e saída das mercadorias do Porto de Leixões. Um terminal de contentores com duas áreas, norte e sul, com capacidade para cerca de 600 mil teus ano, concessionados à empresa TCL, Terminal de Contentores de Leixões S.A. Terminal Sul. Os cais para movimentação de carga geral fracionada estão concessionados à empresa TCGL, Terminal de Carga Geral e Granéis de Leixões S.A., que dispõe de equipamento adequado às principais cargas movimentadas: madeira em bruto, prensada e serrada, ferro-aço, pedras de granito, algodão, cortiça, cargas de projeto, como geradores eólicos e transformadores, entre outras. A movimentação de granéis sólidos no Porto de Leixões também está atribuída à empresa TCGL. No terminal cerealífero são movimentados granéis agroalimentares. Nas docas 1 e 2, movimentam-se outros tipos de granéis sólidos, dos quais se destacam paralelepípedos e sucata. O terminal de cimento está licenciado às empresas Simpor e Tersim. O terminal petrolífero, concessionado à Petrogal e ligado à refinaria por oleodutos e gasodutos, equipados para a recepção de petróleo bruto e de produtos refinados e para a expedição de uma extensa gama de produtos intermédios e acabados.
Os silos, concessionados à empresa Silos de Leixões, estão vocacionados para a armazenagem de cereais, derivados, oleaginosas e outros produtos alimentares. O tráfego roll-on, roll-off, dispõe de um terminal com uma plataforma fixa, com uma largura máxima de 22 metros e mínima de 11 metros e parqueamento para cerca de 100 trailers. Anualmente, o Porto de Leixões recebe dezenas de navios de cruzeiro vindos de todo o mundo. A sua estação de passageiros é um dos mais belos exemplos arquitetónicos dos anos 60, sendo considerada património arquitetónico e histórico da cidade de Matosinhos. Atual doca de recreio, concessionada à Associação de Clubes de Leixões, dispõe de um conjunto de serviços e equipamentos de apoio à navegação de recreio. Um porto de pesca concessionado à Doca Pesca com entreposto frigorífico para 5.500 toneladas e lota informatizada para leilão eletrónico. VTS, Vessel Traffic Service, Plano Global de Segurança, Centro de Coordenação e Segurança, VCP, Via de Cintura Portuária, Pórtico Panamax, Gruas de Última Geração, Avançados Sistemas Informáticos, PECOM, Plataforma Comum de Gestão Portuária. Os serviços de pilotagem, reboque e amarração são assegurados pela Autoridade Portuária, que possui todos os meios adequados para o efeito. Com um centro de formação dinâmico, o Porto de Leixões contribui de forma efetiva para a formação de quadros especializados. Uma comunidade portuária ativa, um provedor do cliente e o apoio sistemático a iniciativas culturais e sociais são outras das suas muitas valências. No âmbito do plano de ordenamento, foi realizada toda uma importante obra de reabilitação urbana. O Porto de Leixões é ainda um exemplo de boas práticas a nível ambiental. Para o futuro, estão previstos um terminal multiusos, uma plataforma logística que articulará toda a informação da cadeia logística nas componentes mar, porto, terra, favorecendo a multimodalidade. Novo terminal de cruzeiros, destinado a receber navios até 300 metros, com espaços de lazer e serviços de apoio, incluindo uma marina. O Porto de Leixões foi um dos primeiros portos nacionais a desenvolver um plano estratégico com o objetivo capital de aumentar a competitividade até 2015, com ações estruturais determinantes em curso e obra feita. Porto de Leixões, uma referência para as cadeias logísticas da fachada atlântica da Península Ibérica.